Inclusive, estamos aqui com a nossa querida Olha aí, ó, batch. essa aí vou te falar Deixa que essa ver. casa me surpreendeu, rapaz. Por quê? Diga lá, é fala muito, pro pessoal. É, é, bem boa, viu, cara? Eu não conhecia, entrei para jogar nessa daí, porque eu, eu jogo quase todos para ver qual é. Sim. Porra, é bem legal essa Seguro Bet. Você tem um link aí para entrar? Tenho, tá aqui na, então, na descrição. É, então entra pelo link do Barba se for matar a curiosidade, lá entra pelo do Bar para dar moral pro, pro podcast, mas Dá porra, moral, essa casa não. é bem legal, viu, cara? Cara, eu gosto. E assim, a gente tem feito um trabalho de comparação de odds, entendeu? A gente, como a seguro. É crédito, a mais alta. É a mais, é alta. mais alta. É a mais alta. E, e tipo assim... tá regulamentada. Está regulamentada. E além disso, por isso, por ela ser uma, uma casa mais nova, ela paga muito bem. Então não vai usar o dinheiro da tua grana que você precisa para... É, né? Não ser otário, é só né? isso. É. Só não ser trouxa. É, só não ser trouxa, não vai usar a grana que você precisa. É, não, vai, tem uma, tem uma pergunta muito boa aqui que eu gostaria de falar, porque uhum. é, as pessoas estão dizendo que eu estou só criticando, etc. É, perdi aqui a pergunta, mas o rapaz perguntou, o Eduardo Matos é, Kika, você não considera um erro conceitual o estádio tender mais a uma arena que um caldeirão? Olha só, não tenha dúvida que o estádio poderia ser muito mais caldeirão do que é. Mas eu não, não dá para cravar isso ainda, porque a relação de um estádio ser caldeirão ou não é, tem muito tem, é muito impactada por alguns detalhes que a gente ainda não consegue ver no estádio por exemplo tem a decisão da quantidade de torcedores que vão ficar em pé lembra se é dois ou quatro muda demais a gente não sabe exatamente o material da cobertura a gente não sabe a gente tem o um desenho da cobertura com a preocupação acústica mas não tem lá o resultado do relatório acústico para dizer como vai ser então tem outros detalhes agora é sem dúvida nenhuma, sem dúvida nenhuma o estádio tem um conceito mas aí aí o, ba, o Barba falou e eu vou cravar aqui, é muito pessoal é, o estádio é, você tem todo o direito de amar o que está no papel você ama o que está no papel e etc não é como eu imaginava o estádio tá, eu imaginava o estádio mais simples e mais caldeirão do que é essa é a minha visão agora é, minha visão é, não tem, tem valor nenhum nisso porque é uma questão de opinião questão de opinião ponto agora tem um comentário técnico sobre isso né uhum. que é o seguinte é, há muita questão há muitas questões relacionadas com o custo porque o que está aí na tela o que a gente está vendo aí na tela esse negócio que está aí na tela tem que custar 1.7 bilhões de reais a história de estágio de futebol aponta para um, um risco gigantesco. E o risco gigantesco quebra clubes. Uma lista rápida rápida, feita em menos de 15 minutos na internet. O Soccer City, que foi o estádio da final da Copa do Mundo de 2010, ah, foi planejado para custar 750 milhões de reais, terminou custando 1,6 bilhões de reais. O Estádio Aviva, na Irlanda. Foi projetado para custar 350 milhões de euros, terminou custando 450 milhões de euros. O Tottenham, o estádio do Tottenham, foi planejado para custar 400 milhões de libras, terminou custando 1,2 bilhões de libras. É, o Allianz Arena do do Bayern de Munique foi pro, projetado para custar 286 milhões de euros, terminou custando 340 milhões de euros. O Wembley na Inglaterra foi projetado para custar é, 750 milhões de, de libras acabou custando 1,2 bilhões de libras. É, o Estádio Olímpico de Londres, 280 é, milhões de libras, acabou custando 700 milhões de libras. É, o Estádio Nacional de Varsóvia, o estádio americano do, do o Leves Stadium, lá do 49ers. O Mercedes-Benz, que é tão citado, é, teve um incremento de 500 milhões de reais. O Sofai Stadium. É, foi planejado para custar 2,6 bilhões de reais acabou, de dólares, acabou custando 5 bilhões de dólares. Ou seja. Caralho! Tem uma questão. Essas questões é o seguinte: o que tá aí no papel, se tiver uma variação de 30%, quebra o clube por 10 anos. É esse o ponto. É, isso, é esse o ponto. Ou seja, é, e aí. Aí tem que dar o crédito à diretoria, né? A diretoria foi muito bem com números até então, financeiramente, exceto esse último trimestre. Mas, no geral, uma condução financeira com muito poucas críticas. Está embarcando num projeto caro e perigoso. Mas há um custo e há um projeto. Ou seja, vamos acreditar que isso vai fazer sentido. Agora, a gente a, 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 liga o sinal. Ele tem um sinal de alerta ali, ó. Isso aqui é uma coisa que precisa tomar cuidado. E o torcedor do Flamengo tem todo o direito e deve é, se opinar, acreditar ou não nisso. Agora, eu acho que todo torcedor do Flamengo, todo, inclusive esses que apoiam a diretoria, que apoiam o desenvolvimento do projeto, esses torcedores, eles devem ser vigilantes. Todos os torcedores do Flamengo devem ser vigilantes. Não há mais margem para erro. Este é o maior projeto financeiro da história do clube. É o maior projeto financeiro de qualquer entidade esportiva no Brasil. Não houve nenhum exemplo de entidade, de entidade esportiva no Brasil que tenha embarcado num projeto dessa magnitude. Não existe. Ou seja, é, as pessoas falam: você é muito negativo, eu não sou negativo. Eu estou zelando. Pelo interesse maior do Flamengo. É preciso que hajam vozes dissonantes que levantem questões técnicas sempre. Eu não estou aqui querendo mal dessa diretoria, querendo mal do estádio, querendo mal do Flamengo. Eu quero. É o contrário. Eu quero que haja um zelo absoluto pela capacidade esportiva do Flamengo. É isso que eu quero. As pessoas podem conjecturar qualquer teoria estúpida daqui para frente. O fato é. A preocupação é essa, e o que está no papel não é um projeto simples. Não, isso o que está na tela, Rafael, não é um projeto simples. Esse é um projeto complexo. Esse é um projeto que tende a ser caro. Não é um projeto simples. Sim. E lembrando, a empresa que está fazendo da desenvolvimento desenvolvendo isso é uma empresa competentíssima, tá? A Arena é uma empresa competente ao extremo. Só que, só que, é, elas, a empresa é briefada. Ela recebe um brief, eu Quero fazer isso, isso, isso aqui. Quanto é que vai custar, tal. O risco não será da Arena. Se houver um risco, o risco é do Flamengo. Não é da Arena. Que fique bem claro. Ela pode receber uma multa, tal. Mas a Arena não vai quebrar se esse projeto é, custar 3 bilhões de reais. A Arena não quebra. Tá, é só esse detalhe. Sim. Só esse detalhe. Sim, você, você tem total razão de estar preocupado. Todo mundo, na verdade, a verdade é o seguinte, pessoal: assim, porque é como o postura Rubro-Negro está falando, acho que outros falaram aí, até o Kika, o papel aceita tudo. Né? A, a realidade também é, esse é um primeiro esboço, digamos assim, né? talvez seja a melhor maneira de, de expressar isso aí. É um primeiro esboço oficial do estádio do Flamengo. É uma situação que pode mudar, muita coisa ainda deve mudar inclusive o custo, né? Porque como ele falou, é, os custos são incrementados sempre. Isso aí, quem fez uma obra de, de reforma de um banheiro pequeno em casa sabe que acha que vai gastar 30 mil, gasta 60, 70 mil reais, né? Então é, enfim, é, é, é uma preocupação porque, porque vamos lá, o São Paulo quando quando eu nunca me esqueço, São Paulo é um exemplo disso. Quando São Paulo reformou o Morumbi, é, teve muito problema ali para voltar a investir no futebol, entendeu? Quando construiu, se disse? Quando, não, quando reformou, não foi? Quando reformou o Morumbi? Em, na década de 60, 70, quando construiu o Morumbi, o... É, talvez ele tenha tido problema na reforma também, eu não sei, mas na época não, da construção do Morumbi... Uma, eu lembro que teve uma, uma questão na reforma, eu lembro disso, assim, é uma lembrança bem antiga, lá do, do fim dos anos 90, mas que a gente falar, a gente vai reformar o estádio, talvez a gente não tenha muito dinheiro para investir no clube, no time e tal, mas a gente vai reformar o estádio, eles fizeram uma reforma, mas pode falar esse exemplo aí dos anos 70, 60, 70, é, o, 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 o Morumbi. É... São Paulo tem muito mérito na construção do Morumbi, é um estádio privado, tá? é um estádio que foi feito com o dinheiro do próprio clube, mas colocou o São Paulo numa situação financeira muito difícil por muitos anos. Sim. Algumas pessoas falam 13, mas o São Paulo sentiu o impacto do Morumbi por 20 anos, apesar de, depois de 13 anos, ter ganhado alguns títulos. Sim. Porque, cara, o Morumbi era o maior estádio privado do mundo antes das reformas. E depois o Campinu passou, e etc., etc. etc. Uhum. Tá, é, mas então, essas preocupações são todas importantes, assim, são válidas, e, e como eu falei, né, até são especulações baseadas em estudos, né? Não é tirada da cabeça da, da fonte é, Águas de Lindóia, é da, da cabeça de um cara que estuda estádios aí, boa parte da vida e é um especialista no assunto. Então é, é só para deixar claro, a gente, eu, eu acho assim, eu acho que é, eu sou muito do. do, do da, da questão da aposta no sentido de é, ter coragem de, de acreditar no projeto e ir ajustando conforme for, mas a gente tem que pensar que é um projeto que assim, se começa, se ele começa com 1.9 bilhão, aonde pode parar, né? Ele falou do projeto do, do, do estádio lá, o Sofá, Sofá, não é? Que foi 2 bilhões e três. acabou 5 bilhões, é isso que você falou? Do... Mais do que dobrou. Começou em 2,6, terminou acabou. em 5,5. Então, mais do que dobrou. Isso aí, isso aí, galera. É... Eu sei que o Fabrício falou de quebrar o clube. Acho que quebrar é demais, mas o clube pode ficar, pode sentir isso por muito tempo. Exato. Cara. Assim, Desculpa, é... isso aí vai virar um corte muito ruim, né? Não vai quebrar o clube. O Flamengo não vai quebrar por causa do estádio. Sim, mas vai sim. sentir o impacto um clube vai pode quebrar. quebrar por causa do estádio. O Flamengo não, não vai, vai quebrar, mas um clube pode quebrar por causa do estádio. O investimento, a estrutura financeira que suporta o departamento de futebol pode ser muito impactado. Não é isso. Então, impactado. É, então, então essas situações elas têm que ser vistas, tá bom, pessoal? Assim, e a gente, obviamente, a gente sabe também que a gente está em ano de eleição, né? Ano eleitoral no Flamengo. Né, a gente precisa, é, é, como é que eu vou dizer? A gente precisa focar, focar não, a gente precisa tentar separar, né, porque as informações vão chegando de vários lugares, a gente precisa tentar separar o que é uma coisa eleitoreira do que é uma coisa, uma preocupação real. Né? É, a gente, por exemplo, vai trazer o Flázoeira aqui na sexta-feira, já está confirmado, sexta-feira, 11 horas, o Flazueira aqui no, no estúdio. E, porra, é, é um cara que está sendo acusado de. de... Travou. Não estou apoiando ninguém assim como eu não estou apoiando ninguém. É, posso, então... posso fazer um comentário sobre isso? Pô, claro. Eu também então, tenho tá. sido acusado demais aqui por causa da manifestação dos candidatos que dizem que querem contar com o meu trabalho. tá Todos os candidatos de oposição falaram em algum momento que gostaram de contar com o meu trabalho. Você não vê, e eu desafiei eu desafio as pessoas, que mostrem aonde eu estou apoiando qualquer candidato. E a questão é a seguinte: se alguém chega e fala, olha só, é, gostaria de contar com o Rafael né, para fazer o trabalho aqui comigo. O Rafael automaticamente para de falar sobre o estádio porque houve uma manifestação pública de alguém? Não. Eu, eu quero que as pessoas se coloquem no meu lugar. Sabe qual foi, quando foi a minha primeira manifestação a respeito de um estádio para o Flamengo, Rafael? Eu Não sei, mas pode falar. 2017. 2017. Uhum. 2017, lá no coluna do Flá, tem um artigo meu falando que o Flamengo precisa ter seu próprio estádio. Desde, desde então, a maior parte das minhas manifestações foi criticando a postura do Flamengo em di diretorias diversas a respeito do processo de condução. Houve elogios lá para o Alexandre Vrobel em determinado momento, críticas em outros momentos, depois críticas à gestão do Landim. E a partir de então, um processo crítico que se estabeleceu quando. De fato, o Flamengo falou que faria ou teria vontade de fazer o trabalho no gasômetro. Aí eu faço uma pergunta para você, uh, Rafael. Se você for no meu canal, você vai ver comentários sobre o estádio em 2020, criticando, dizendo, Pô, por que o Flamengo não tem uma opção para o seu estádio, etc., quando começou aquela apurrinhação com o Maracanã, aquele edital fajuto onde o Vasco poderia jogar sempre que quisesse, esses absurdos. Uhum. Eu, vou, eu, eu que tenho me manifestado estudo sobre o estádio. Coloco as questões técnicas, eu paro de me manifestar porque candidatos disseram que gostariam de contratar o meu trabalho. Aí, travou aí, aí. Voltou, voltou, fala. Então, é, eu, a pergunta que eu faço é a seguinte: eu deveria parar de me manifestar porque as pessoas estão dizendo que gostam do meu trabalho? Isso é um absurdo, né, cara? Isso é um absurdo. Não, e, eu, é assim, e outra coisa? Fala, fala. A, a milícia digital, eu não sei, eu não sei da onde vem, mas claramente é organizado. A gente fez um vídeo há umas semanas atrás que tinha três ou quatro mil visualizações, um vídeo pequeno, e tinham 17 mil comentários retidos. 17 mil comentários retidos, dizendo que me xingando, dizendo que eu era comprado, né, E, e etc. Então, eu não sei, é, eu não sei é, qual é a, a origem disso. Eu lamento pelo Flazoeiro. Eu, eu conheço pessoalmente de, de apertar a mão algumas vezes, mas não sei da postura dele. Eu não sei se ele defende alguém ou não. Mas o que está acontecendo hoje comigo e aparentemente com o Flazoel, e aparentemente com outros é um absurdo. É um absurdo. É, comentários do tipo. Eu recebo mensagens aqui dizendo que influenciadores é, criam áudios dizendo que eu estou defendendo gente por trás, dizendo que eu sou comprado. Isso tá, tem é, tomado as redes sociais é, por um lado e isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Eu desafio qualquer pessoa a vir em qualquer manifestação pública que eu tenha feito defendendo ou legitimando algum candidato o que eu faço é o comentário do Maurício é bom o comentário do BAP é bom, o comentário do Maurício é ruim, o comentário do BAP é ruim a posição da, da diretoria é boa ou é ruim é o que eu faço, é o que eu sempre fiz Sim. tá, então é, é inclusive essa brincadeira que a gente faz com o Pix tá, isso aqui para você, que vocês saibam, é que tem vários canais, um especial que tirou aí algumas semanas para falar mal de mim, né? que repete, replica notícias de terceiros, né? Pega, não faz nenhum tipo de filtro ou estudo, simplesmente replica como verdade. Então ele ouve: o estádio vai ter 110 mil lugares. Aí ele fala: ah, o estádio vai ter. Aí coloca lá, ganha 150 mil visualizações, sem nenhum tipo de filtro, enquanto o canal do Fabrício fala: oh, dificilmente terá 110 mil, porque é difícil de aprovar, vai ter muita gente chegando, é complicado, talvez não funcione etc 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 eu faço esse comentário e aí o cara vira e fala assim não o cara aparece no barba porque faz paga para aparecer o cara aparece lá no paparazzo porque o cara paga para aparecer o ca... isso é, acontece diariamente então é, desculpa eu tô, fico meio puto não deveria ficar eu já deveria estar acostumado você já me falou que eu deveria me acostumar com isso todo mundo fala para me acostumar com isso mas eu não consigo porque no final das contas não é o meu trabalho principal mas é meu trabalho isso aqui cara Estou trabalhando. Estou que... trabalhando. Entendeu? Eu então é um absurdo. Um absurdo. Não, eu, e, e, não imagina, o, o espaço está aberto para você falar o que você quiser. Eu achei até que a gente não ia tocar muito nesse assunto. Só estou dizendo que é, as falas, às vezes, são deturpadas né, por pessoas que querem. E aqui a gente não está falando de ninguém, de nenhum influenciador que seja patrocinado por ninguém. A gente não está. É, a maioria desses influenciadores aí são amigos nossos, meus amigos, amigos do Kika também, provavelmente. Enfim, é, a gente aqui não está acusando ninguém de nada. A gente só está falando ali porque o que, quem faz é grande, mas não são esses caras. Quem faz é quem está por trás de alguma situação e tem algum interesse. Enfim, é, então, de verdade, eu, eu pelo menos imagino que o Kika também. A gente não está se referindo a ninguém especificamente, a gente está falando de uma forma geral. Ataques que, que eles sofrem. Eu, graças a Deus, não sofri nenhum ataque, não. Assim, eu sei que muita gente vem falar nos vídeos aqui sobre candidato A, B ou C. Inclusive, estão falando aqui no, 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 no grupo, não, tem, no, no, grupo, não no, no chat. Podem falar à vontade, mas eu, eu não vou declarar meu voto, até porque eu não voto. Se, se eu votasse, eu não declararia, é, porque eu tento, assim, eu não posso criticar uma imprensa né, brasileira, por exemplo, em outros assuntos que não é isenta e eu, não, e eu ser. E eu não ser isento. Então, eu, assim, ou eu sou isento e critico quem não é, ou, assim, no caso da imprensa, né no caso de várias outras questões. Ou então eu não posso falar nada. Então eu prefiro é, seguir uh, do meu jeito. Acho que o Kika também e a rapaziada também. É, e o pessoal está falando muita gente e tal, mas enfim, a gente não está falando de ninguém especificamente. Tem outro link na descrição aqui que é o curso do Peter Jordan, nosso parceiro. Você conhece o Peter, né? Claro. YouTube sem aparecer, para você que quer ganhar dinheiro com o YouTube. Para quem não conhece o Peter. Tem um curso, né? Quer dizer, tem um canal. No canal principal dele tem mais de 13 milhões de inscritos. Também é a mesma coisa, né? Você não vai ganhar dinheiro da noite pro dia. Tem que ralar bastante. É, mas já é nesse caso tem que trabalhar, tá, irmão? É. Então se prepara aí que não né? essas coisinhas que brasileiro adora, que é atalho. Não, não tem atalho.